Mas vai marcar uma pra Itabaiana aí. Aí, ó, um homem aqui, outro Bolsonaro aqui, meio fraco aqui, Na ó. hora, na hora. Seu parente aqui, Di, olha. Esse que tá tirando a foto tá doido pra passar, agora Tô. tem que pedir permissão a nós. Olha, tá brigando, tá brigando, Gui. A Guiundas tá doido pra passar pro nosso lado, agora nós vamos ver se tem vaga, viu? Esse homem com essa gata no braço aí dá certo, não. Se tiver vaga, a gente bota ele no cantinho. Outra Bolsonaro também aqui, ó. Teta. Larinha. Tá cheio na rua aqui, Larinha tá também disse que cheio. vai ser Bolsonaro agora, Larinha. ó. Larinha, até a gata é, ó. Até Só o, fala... o gato é. Até a gata Eu não. é.